Aqui é o que eles chamam de favela do limite, né? Ela fica bem na margem do Rodoanel. Era um lugar totalmente inacessível, as pessoas só conseguiam subir a pé, não tinha acesso para ambulância, para bombeiro se precisasse, nem para caminhão de lixo, né? Tem um acúmulo de lixo lá na parte final que você não conseguia remover o lixo. Então, dar essas condições no lugar onde eles já moram melhora muito a qualidade de vida. E nós removemos também na parte de baixo aqui 300 barracos, onde as pessoas viviam literalmente no esgoto. O esgoto entrava por dentro dos barracos e a gente viu aquela situação que eles viviam, aquilo tocou muito, né? Eu nunca tinha visto uma situação tão difícil. Então nós removemos esse barraco e esses vão vir para os apartamentos que nós vamos construir aqui. Então a primeira fase agora é melhorar o acesso, né? Dar condições de ter os serviços públicos chegando na casa das pessoas. Foi feito bastante coisa, ainda estamos fazendo e continuamos desenvolvendo o projeto para o futuro. Aqui no Santa Maria, por exemplo, foram retirados mais de 300 barracos, alguns agora já morando nos seus apartamentos definitivamente na área BK, outros ainda em bolsa aluguel, porque aqui ainda vai haver construção de apartamentos, mas já conseguimos fazer aqui 150 famílias que estavam com esgoto dentro de casa, hoje já estão com esgoto feito, né? Todo esgoto residencial feito, 150 ligações de água. Hoje chega o asfalto na casa deles, né? Chega um conforto maior e chega os serviços também. Porque embaixo de onde nós estamos aqui há um córrego, né? E quando chove, esse córrego transborda e criava um problema muito sério aqui que acabava enchendo algumas casas aqui e acabava sendo invadida de águas. Essa obra que a habitação, juntamente com o prefeito Jorge Lapas, fez, ele fez uma canalização, né? A Secretaria de Obras em conjunto fizeram uma canalização, né, pavimentaram algumas ruas aqui, né, e isso daí é uma obra, por mais pequena que ela seja, é uma obra muito necessária, que vai ajudar muito a população aqui do Santa Maria e do Limite. A população merece, uma população carente, se vê que o prefeito tem avançado muito com as obras, e isso é muito importante para a população, para a nossa cidade em todo, né? Então eu fico muito feliz em poder participar mais uma etapa aí com o prefeito Jorge Lapas e estar ao lado dos nossos moradores que necessitam grandemente. Apartamento, porque eu tô morando já no meu apartamento, né? Eu tava no lixo, hoje eu tô no luxo. Então só tenho que agradecer.